Segundo a Fundação SOS Mata Atlântica, o desmatamento da Mata Atlântica do Brasil aumentou 66% em 2021 com relação ao ano anterior. A organização alerta que o bioma costeiro enfrenta um alto risco. Entre novembro de 2020 e outubro de 2021, a floresta tropical atlântica perdeu 21.642 hectares, uma área equivalente a mais de 20 mil campos de futebol. É também um avanço de 90% em relação ao desmatamento registrado entre 2017 e 2018. Imaginávamos que a Mata Atlântica estaria um pouco mais imune a uma explosão do desmatamento por ser uma região por maior governança, fiscalização, disse Luiz Guedes Pinto, diretor de conhecimento da SOS Mata Atlântica. A Mata Atlântica se estende por mais de 100 mil quilômetros quadrados ao longo da costa oceânica e mantém apenas 12% de sua vegetação original devido ao processo de urbanização, de acordo com a SOS Mata Atlântica. A agropecuária, a agricultura e a especulação imobiliária em torno das grandes cidades podem ser apontadas como causas do desmatamento, segundo Guedes Pinto.